Oh, no. Token se merge. Ah, token. Caralho, acertei todos os tiros, cara. Caralho. Pistolinha, cara. Caralho. Caraca. Eu ri um tiro, cara, de todos que eu dei. Eu vi o escudo. Quanto que é pra fabricar? 65. Uhum. 18 só? Você matou? Pois é. Não, acho que você matou, né? Ah, não, é verdade. Acho que você matou. E agora, cara, não pega. E aí, gostava aqui. Ah, essa aqui é boa, essa aqui é boa. Cavalo atrás. Tá, tô. Tá mesmo? Aqui, tá vindo. Aí de 12 mil. É meio apelativo, né? Pode pegar tudo aí pra você poder fazer arma. Tá em dupla pra isso. Os caras jogam solo na dupla, que é o que também? Alguém usou. Ah, não, é que quando sai sua coisa, né? Faz barulho, né? Já faz. Uhum. Oh, gente aqui. Puxou. Tô vendo. Tô mal. Pera aí. Nossa, tô mal pra caramba. Caralho, cara. Cuidado. Aí já virou um. Tá com uma arma. Já virou um. Vai ter que rushar, cara. Tá mal. Rusha. Ele tá muito mal. Como? Muito bom, tive que mudar dois tirões dele. Cadê? Aqui, ó. Outro vai desvirar. Vai desvirar. Nossa, eu tô muito bom nessa. Mata. Arma, rapaz. Ele tá carregando. Vou morrer. Não. Nossa, eu tô muito bom nessa arma, mano. Caraca. Respeita a minha arma, hein, rapaz. Ah, eu tava V12, por isso que ele arregaçou. Respeita a minha arma. Vou pegar essa 12 aqui. Vou pegar essa aqui também. Ah, acabei de destruir minha pistola aqui. Esse aqui voa. Não! Então, eu ia te falar pra você pegar um negocinho que voa da mulher lá. Mas tudo bem. Tudo bem. Tem escudo sobrando aí? Não, você tá sem escudo. Tô zero. Agora você tem dinheiro pra caramba pra fora. Só tem dinheiro pra escudo, né? Será que foi com essa 12 que o cara precisa pegar uma metralhadora boa, mano? Tá muito mal. Você consegue pegar esse aqui? Sigo. Tio. Clique na pistola também. É melhor na pistola, não? Gente? Ela tá com a metralhadorzinha. Ah, que da hora. Cadê o cara? Cara lá. Aqui, ó. Ou aqui. Sem vida. Só finalizar aí. Então, como que precisa? Assim. Ó, quiser pegar alguma arma aqui? Pensa, essa. Nenhuma das duas é boa. Ó, o cara aqui. Posso. Tá muito mal. Muito mal. Pô, louco, muito mal, tá? Tá muito mal agora também. Não, pô. Tá muito mal, não. Costa. Costa. Calma aí.
Ah, morri. Era pra ter matado primeiro o outro. Nossa. Eita. Morreu? Consegui matar pelo menos. Pô. Ainda ganhei um negocinho de ter matado com o bichinho. Legal. Não dá, a gente levou. A gente. Acho que dois caras chegou de duas equipes diferentes, né?